olha só que desfile bonito, vim, vim, venci. José Coriolano Carrião Garcia, André Garcia aqui, olha, uma loja que já está na sua segunda geração e tem muito pela frente, já já a gente vai falar sobre isso. Parabéns por mais essa grande realização, esse número imenso de crianças aqui que desfilaram, foram 100 crianças, 100 looks. 100 crianças, foi uma loucura, graças a Deus a gente só trabalha com gente competente, né? Então a Clô aí soube dirimir todos os problemas, todas as a iniciação dessas crianças que são clientes nossos, né? E o engraçado é que eles tiveram muita competência, muita seriedade para desfilar, eu achei o máximo. E a coleção Alto Verão 2013, que foi lançada aqui hoje em primeira mão, com muita antecedência até, né? As pessoas já podem encontrar essa coleção nas lojas? Com certeza. Aliás, o nosso próximo foco é a compra de coleção de inverno 2013. Bem adiantado, realmente. Mês que vem já é compra 100% de inverno 2013. A coleção chega, toda semana tem novidade. Até o finalzinho de dezembro, sempre novidade. A partir de janeiro, inverno 2013. Coleção maravilhosa. Eles estão vendo aí nas imagens. Aliás, é sempre bom lembrar as marcas que vocês garimpam aí, Brasil afora, que são muito bem escolhidas. A respeito da coleção, ela está muito bacana, comercial. O nosso preço está super competitivo. Então aí, Petit Chéri, Fruto da Imaginação, Mil Contos, Zemar e mais 40, desculpe se eu não posso elencar todos, mas parceiros nossos, Passagem Secreta, Banana Danjo. Então nós temos aí um mix de produto diversificado, Calvin Klein, VR, né, Absolute. Então nós temos aqui um mix, isso daqui foram 100 crianças, nenhuma roupa repetida. Nós faremos parte, 18 de outubro, num outro evento que a Clô promove, que é o Encontro de Moda Santista. Nós vamos apresentar tudo diferente. Que beleza, hein? Isso é importante. Olha, impressionante. Aliás, põe imagens aí da loja da Marechal Deodoro, totalmente repaginada, lindíssima. Essa é a matriz, a da Marechal Deodoro? É a matriz e o ponto chave para as próximas e para a reforma das outras, porque nós estamos entrando com um projeto enorme, assim, um projeto antigo, mas que agora é um foco assim, nosso de expansão, que é a franquia. Nós estamos expandindo para o Brasil inteiro a partir de outubro já. Olha só que beleza, franquia, olha. E é um orgulho, a gente acompanha vocês há muito tempo, sabe da seriedade do trabalho, da credibilidade de vocês, da clientela, né? Um negócio de sucesso que vocês criaram e não foi da noite para o dia. E resolveram fazer a franquia, lógico, com estudos aí de uma consultoria super conceituada de São Paulo. Vou colocar aqui o site para as pessoas que estiverem interessadas, né, numa franquia da Vim Viva em Si. Queria que você falasse para eles como é que as pessoas podem, de repente, participar dessa família como franqueados, quais regiões vão estar disponíveis. Eu soube também que vocês têm uma meta ousada aí, né? Em 10 anos, 250 lojas. 250 lojas. Nós queremos começar a crescer em espiral, justamente para conseguir sempre manter esse conceito nosso. Realmente, a gente não só reproduz comércio, a gente reproduz um sentimento em toda a nossa família, com colaboradores, com futuros franqueados, com os nossos clientes, que é justamente esse o intuito dessa noite inteira. Nós queríamos de todo jeito trazer clientes, não trazer pessoas contratadas, mas trazer pessoas que são próximas a nós. É sempre, nós trazemos sentimento, que nós queremos trazer as pessoas próximas, os clientes, olharem os próprios filhos e participarem disso, é maravilhoso. Com relação à franquia, é a mesma coisa, a gente não pode nunca perder o nosso foco, que é o que o meu pai começou. Qualidade, não só na roupa, não só no atendimento, mas no sentimento. A gente não pode nunca perder isso, é a essência da Vim Viva em Si. Olha, o evento, o lançamento da coleção Alto Verão 2013 está acontecendo aqui na Toda Esquina Espaço Finale, na Senador Feijão, um espaço amplo, bonito, inusitado, diferente, né, para a realização do desfile. Acho que é o primeiro desfile que acontece aqui no Espaço Finale. É, o Armando, ele abriu as portas aí da casa dele, nos deixou super à vontade, é um espaço super bacana. Então a gente sempre, João, nós trabalhamos com pessoas que abrilhantam a Vim Viva em Si, né? Parabéns aí aos dois. Agora, todo mundo que quiser conferir de perto, né, essa coleção maravilhosa, a coleção Alto Verão 2013, pode conferir numa das lojas, ou seja, Marechal Deodoro Matriz, Supercentro e Primar Shopping.
André e José Coriolano fizeram questão que elas falassem alguma coisa, porque trabalharam demais. A Rosemary Corrêa, representando aqui as funcionárias da Vivenci, né? E você que organizou todas as roupas. E a Clô, essa meninada toda. Aliás, você sempre fala, eu digo aqui, que você adora trabalhar com criança. E só adorando trabalhar com criança para coordenar um desfile desse, com 100 crianças. É verdade. Ai, mas uma alegria tão grande, João. Você sabe que eles foram até a Baiclô, todas as crianças fizeram aula, né? Então a aula foi muito importante. Quando vieram para cá fazer o ensaio, todo mundo já estava preparado e uma delícia. Todo mundo, tia Clô, tia Clô. Já fizemos aquela amizade. Que legal. Foi lindo o desfile. Rose, como é que é, de repente, separar 100 looks, né? Porque foram 100 modelos e 100 looks. É, tem que agradar as crianças, porque elas escolhem também, elas dão opinião. E tá tudo certo. Elas... No final eles acabam comprando a roupa, né? No final acabam comprando, sempre compra. Vê a roupa de Silano, se apaixona e compram. Exatamente. Parabéns aí, Rose, pelo trabalho. Clô também. Aliás, a Clô, a Vivenci, também vai participar do desfile. É, dia 18 e 19 de outubro, lá no Ilha Pochá Clube, o 6º Grupo Santista de Moda. E como sempre, a Vivenci, que fecha o evento com chave de ouro no dia 19. Welcome to Saint-Tropez. Oh, yeah.